palavra, que é o gel feitosa. Ele ano que vem vai receber nosso hector aqui no Hotel Betis Vários, aqui no Juazeiro do Norte. A gente tá indo pra ter lá, o outro do Padre Cícero, ele que vai lá subir, entendeu? Então vamos lá, né? Fazer um tour lá na Igreja do Socorro e apresentar a história do Juazeiro ao nosso querido Pedro Popó. Na nossa... no lugar mais esperado aqui, um dos lugares mais esperados da nossa viagem, que é a estátua do Padre Cícero. Vamos dar uma olhada ali, né? Nunca vi até aqui. Eu já vim, essa é a minha terceira vez que eu venho para Juazeiro do Norte, mas eu... Barbalha, Missão Velha e em Crato. Nesse momento está chovendo em Crato. Vale do Cariri. Isso aqui é um passado histórico pré-histórico. Era um oceano. Porque, como disse, o maior depósito fossilífero do Cretáceo é aqui na Chapada da América. Encontram fósseis de peixes, né, de quase 6 milhões de anos. Inclusive até dinossauros já foram encontrados aqui, pterossauros. Mas o cangaço também esteve aqui. Aqui está todo aos seus pés, né, a cidade de Juazeiro do Norte, lhe reverenciando essa ilustre visita. Gosta está aí a imagem. A moça da estátua do Padre Cícero. Homem, sabe, do Nordeste. Erguida em 1969. Né? O prefeito então era Mauro Sampaio. Ele foi o idealizador dessa imagem. Ali na cabeça para caiu no quarto do padre. Vivencia, né? Fazer o percurso lá no, ao pé da estátua, onde lá vou explicar o ritual que o Romero faz, a sua expressão de fé, em sua religiosidade popular. Então vamos. Está aqui é uma coisa maravilhosa, né? Estátua da Liberdade Brasileira, do Nordeste, pelo menos, é maravilhoso aqui, a experiência foi muito massa. Agora, rapaz, é continuar a viagem, né? Aí a gente vai subir lá um pouquinho e é isso, né? O que nós temos a dizer. Não, linda, não? Amém.
Gente, eu tô aqui na Igreja do Socorro com o Gurgel. Nós vamos entrar aqui e dar uma olhada em tudo. Ele vai explicar um pouco mais pra gente como é da hora esse lugar. Então vamos lá, pessoal. Eu vou até pedir pra mestre, pro Pai de pra melhorar essa gripe que eu tô. É por isso que eu tô assim, que é minha gripe. Vai ficar curado. Maria de Araújo, quando ela faleceu em 1917, né? Quando em 1930 ela foi exumada por ordem da igreja e os seus restos mortais não se sabe onde foi recolocado. E ela é a protagonista do milagre, né? Do milagre da hóstia. Então, quando o padre se inscreveu, ela faleceu em 1934, inclusive 20 de julho foi comemorado 85 anos, né, de falecido, ele se encontra sepultado aqui. Neste espaço era onde estava o corpo sepultado da Beata Maria de Araújo. Então, quando ela foi exumada, não se sabe onde foi recolocado os seus restos mortais. Enfim, foi colocada apenas essa esfinge alusiva à referida Beata, onde marca o local onde ela foi sepultada. Muita gente. Vamos lá. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de José Joaquim Teles de Marrocos, que se chamava José Marrocos. Ele foi seminarista, ele jornalista, foi um ferrenho defensor da cidade de Juazeiro do Norte. Agora a gente está indo lá no Memorial Padre Cícero para dar mais uma olhada e depois a gente sobe a serra. Quero ver, espero que tudo certo. Trabalha. Juazeiro é antigo, era isso aqui, ó. Aí tem documentos, tem livros, tem objetos do Padre Cícero. Mais um embornalzinho, uma mala. Aí você imagina, fazer um percurso, Juazeiro do Norte, Salgueiro, Recife, de Recife, Nápoles, e de Nápoles para o Vaticano, em 1891. É muita coragem, né? É muita desenvolvimento. Esse canhão, ele foi transportado de Fortaleza até o Juazeiro para ser usado na guerra de 1914 contra o Padre Cícero, né? Então, Marcos Franco Rabelo tenta, com essa ousadia, destruir a cidade de Juazeiro através desse canhão. Mas, deixa eu ver se ele já foi usado. Botou fora o cartão amarelo. Ele não funcionou. Então, botou fora o Bartolomeu e os diabos combateram o exército oficial, né, do Rabelo, e conseguiram expulsar a tropa toda. Só com enxada, facões, com mais aparatos, né? Inclusive com o canhão. E o canhão não funcionou. E aí os diabos conseguem resgatar e trouxeram para dentro do Juazeiro como um símbolo de vitória, né? Isso aqui se tornou como um ícone da guerra, né? Um símbolo da vitória. E aqui é o original. Pelo menos só o cano, pelo menos só na primeira e segunda guerra. Exatamente, tem um encaixe para ela ficar maior, tipo um... É, que o pessoal da artilharia e aviação, eles usavam lá. Tinha um apoio. C-96 de artilharia e P-08 de artilharia. Vamos lá? Morto. E as armas, elas levavam muitas vezes o sobrenome, né, da pessoa, o nome da pessoa. A K-47 é Kalashnikov, né, o Kalashnikov. Mauser é o sobrenome, Mauser. Winchester, da família Winchester. Luger. É o sobrenome daí, da vezes, família. Também o... Do inventor, né? Daí o 08, 96, era do ano de criação. 47.
Ah, tu já tá especialista já em arma. Na Guerra de 14, eles colocavam no cabo das... aquelas armas rudimentares, que chamavam socadeira, socadeira, mosquete, alguma coisa. Colocavam o nome do Padre Cícero no cabo. Pólvora, algodão... Eles escreviam o nome do Padre Cícero. Isso tem uma delas, tem um exemplo dessas no museu lá em Fortaleza. No Museu História do Ceará. Tem um riflezão lá. Sim. Vamos? Começou a chover aqui, mas valeu muito a pena. Olha, Rugel, muito obrigado. Sensacional, Pedro. Valeu. Então, Rugel, muito obrigado pelo passeio que você nos proporcionou. Sensacional, Pedro. Começou a chover, a gente teve que descer na corrida, sim, mas valeu muito a pena. É, até amanhã, né? Pra vocês não tem amanhã, pra vocês esse vídeo não é um vídeo. Mas muito obrigado mesmo, que Deus te abençoe aqui por tudo que você fez pra gente. Tô muito agradecido e é isso aí. Até amanhã, pessoal, e é isso. E espero que eu melhore da minha gripe. Eu vou tomar um pouquinho de óleo da Copaíba. De madeira peruana, madeira manita, que eu peguei lá no São Geraldo. Ah. E eu também fico imensamente feliz em fazer esse percurso com vocês. É para mim uma satisfação imensa. E vocês acabaram sendo benzidos aí com a água da chuva, né? A água benta do Padre Cícero. Sensacional. Então é isso aí, gente. Vamos. Sabe como é? Erguido em 1969. O prefeito então era Mauro Sampaio. Ele foi o idealizador dessa.